Morreu nesta quarta-feira, 24 de maio de 2023, a cantora e atriz Tina Turner, aos 83 anos, conhecida como a rainha do rock no mundo. Fez sucesso durante toda a sua carreira artística. Em mais de 60 anos de carreira, ela foi a protagonista da sua história, quebrando recordes e virando sinônimo de boa música e pioneirismo. Seu início de carreira musical foi em 1957, com a banda King of Rhymes, liderada por Ike Turner. Mas apenas em 1960 que ela foi apresentada ao público como Tina Turner, com a música I Fall in Love. Confira agora algumas curiosidades sobre a carreira vitoriosa de um dos maiores nomes da música mundial de todos os tempos. Ike Turner tocava suas músicas em um clube todas as noites, e foi lá que ele conheceu a Tina. Em uma noite, o baterista da banda de Ike ouviu Tina cantar e ficou impressionado com o talento da jovem, e ela começou a fazer parte de algumas gravações do artista com o dueto da música I Fall in Love. Tina finalmente foi apresentada ao grande público. A música fez um enorme sucesso e atingiu a 27ª posição da Billboard Hot 100. Depois disso, eles lançaram outras músicas juntos como uma dupla, Ike e Tina. Além de uma dupla como cantores, Ike e Tina eram casados, mesmo ainda cantando juntos. Em 1974, ela começou a gravar algumas músicas sozinha, logo em seu álbum de estreia. Tina foi indicada ao Grammy de melhor performance vocal feminina de R&B. Em 1978, ela começou sua carreira solo e já não estava mais casada com Ike. Seus primeiros álbuns, porém, não foram um grande sucesso. Apenas em 1983, Tina Turner alcançou o sucesso mundial com seu quinto álbum, chamado Private Dancer. O projeto vendeu
mais de 11 milhões de cópias no mundo todo com as faixas Let's Stay Together, Better Be Good To Me, What's Love Got To Do To It e Private Dance. Com o sucesso na música, logo chamaram Tina Turner para ser estrela de cinema no filme Mad Max, Além da Cúpula do Trovão. Além de estar na trilha sonora do filme, ela também atuou em frente às câmeras, e ela foi indicada por sua atuação ao NAACP Image Award. A canção One of the Living, que foi usada no filme, acabou ganhando um Grammy Award de Best Family Rock Vocal Performance. E pessoal, eu queria indicar um vídeo que eu fiz sobre o filme Mad Max, Além da Cúpula do Trovão. Bom, o card vai estar passando aqui em cima, ou então você dá uma caçada aí, dá uma procurada aí no canal, que você encontra facilmente. O vídeo está muito bacana, cheio de curiosidades interessantes sobre aquele filme, tá? Bom, se você quiser assistir o vídeo, pode dar uma caçada aí no canal aí, ou então você clica no card que assista lá depois, que você com certeza vai gostar. Valeu, galera. Vamos continuar aqui com o vídeo aqui. Vamos continuar. A história de Tina Turner se mistura com a do Brasil. Em 1988, ela fez um show no estádio do Maracanã, aqui no Rio de Janeiro, para 182 mil pessoas. Por causa deste evento histórico, ela acabou entrando para o Guinness Book como maior participação paga em um show para um artista solo. Em 1991, Tina Turner começou a fazer parte do Rock and Roll Hall of Fame por conta de toda a sua obra e contribuição ao rock and roll. E galera, sem querer ser chato, né, já sendo, eu queria indicar um outro vídeo que eu fiz sobre a Tina Turner. Esse já é mais biográfico, né? Ali eu conto fatos sobre a vida pessoal dela, que ela passou nas mãos desse Ike Turner, né? Sofreu pra caramba, ela apanhava, galera, pra você ter ideia. Eu queria indicar esse vídeo que eu fiz. Esse sim eu vou deixar fixado no primeiro comentário, tá? Desse vídeo aqui. Assista lá também, que é muito interessante, é muito importante, né? Para as pessoas se inspirarem, porque a Tina Turner, ela é um exemplo, galera, de superação, tá? Então, então vou deixar esse vídeo fixado no primeiro comentário desse vídeo aqui. Assista lá depois, tá bom, galera? Vamos continuar aqui com o vídeo aqui, vamos lá. Em 1999, após fazer parte do projeto VH1 Divas Live 99, Tina Turner
lança seu último álbum de estúdio chamado 24/7. Embora não tenha sido um grande sucesso, por causa dele, a cantora conseguiu fazer uma turnê que arrecadou milhões em dólares. Quando ainda era presidente dos Estados Unidos, George W. Bush comentou em 2005, na homenagem no Kennedy Center Honors, que Tina Turner era naturalmente talentosa, energética e sensual, e se referiu às suas pernas como as mais famosas do show business. Nesse mesmo dia, diversos artistas prestaram homenagem à diva. No Grammy Award de 2008, Beyoncé e a Tina Turner se apresentaram na cerimônia cantando a clássica música Proud Mary. Em 2022, a Mattel resolveu homenagear Tina Turner. Fez uma boneca Barbie inspirada no visual icônico da cantora. O figurino escolhido foi o que ela usou no videoclipe musical What's Love Got to Do With It.